Mais um registro de vandalismo nos novos ônibus do BRT Rio. E aí, piloto? E aí, bandão? Filha da puta, não dá vontade de pegar essa porra mesmo. Porra, maluco do caralho. Não seja conivente, denuncie todo tipo de vandalismo nos ônibus e estações do BRT. Faça sua parte. Denuncie.